fazenda, mulher. Deus é caipira e mora aqui, ó. Vamos! Acho que Deus é caipira. Deus deve morar na roça. O Eterno deve ter uma casinha no curral, umas vaquinhas e um cavalo que marcha e não trota. Deus deve ouvir umas modinhas sertaneja que conta a história do sertão, que fala de um povo trabalhador que na roça